Vem aí a maior feira das Américas, a Expo Print. E você, tá preparado para conhecer o poder da impressão? Então faz o seguinte: de 5 a 9 de abril, no Expo Center Norte, a entrada é gratuita. Para isso, você precisa fazer a inscrição em expoprint.com.br, tá certo? Lá tem tudo sobre impressão: sublimação, tem serigrafia, tem offset, tem a parte de transfer. Um mundo de impressão para você, tudo relacionado à impressão, você vai encontrar nessa maior feira das Américas, cara. Eu sempre faço vídeo aqui falando para vocês da FESPA Brasil. Gente, a FESPA é a maior feira da América Latina. Imagine essa, a maior feira das Américas. Encontro vocês aí, ó, de 5 a 9 de abril, beleza? Até mais!